É, rapaziada, parece que o volante tava pegando, ó, no retentor. Dá pra ver aí? Tá meio estranho, rapaziada. Por isso que eu acho que começou a vazar, né? Porque aparentemente seja isso aí. Curti, rapaziada. Às vezes faltou de bater, né? Esse retentor aí. Esse motor foi de quando comprei, rapaziada. Então, nunca mexi nada ainda nessas partes aqui, né? Do jeito que eu comprei o motor, coloquei e já colocamos o câmbio aqui e fui trabalhar, né? Então, esse retentor nunca tinha trocado ele. Mas vamos aí, rapaziada. Vamos tirar ele e vamos ver, né? Depois. Tava tentando limpar aqui, rapaziada, ver se eu pegava o número desse retentor, mas não dá mais pra ver não. Já comeu tudo, ó. Vou ver se eu pego pela internet ou levo o velho pra gente tá comprando. Curtiu? E aí, rapaziada, na lavada aqui. O negócio cardo aqui tá preto, hein? Rapaz, isso é só óleo e graxa. Óleo e graxa, meu patrão. Olha. Agora está limpinho. Vou passar um solupão aí. Tá zero. E aí, rapaziada. Bom dia, bom dia. Hoje vamos montar esse retentor. A gente compra um monte. Retentor, rolamento, eixo piloto. Vou mostrar pra vocês. Rapaziada, isso aqui é o retentor velho, certo? Que tava lá no vira-brequim lá do motor lá. Aparentemente ele tá até bom, rapaziada, mas alguma coisa eu acho que tava pegando aqui e tava saindo óleo pra fora aí. Esse enrolamento também, ele tava. Eu tinha engraxado uma vez que eu tirei o câmbio. E quando é lata assim, rapaz, quando tira é complicado. Ele não fecha direito. Eu tinha passado cola aqui, ó, pra não vazar a graxa, certo? Daí, agora eu resolvi trocar ela, né? Pra evitar aí possível problema depois aí, né? Ela tá boa, só essa tampa mesmo que eu tinha tirado pra engraxar. Mas ela tá boa, não tem folga nenhum. Dá pra socorrer um dia que tiver na estrada aí, né? Dá pra socorrer. Esse daqui é a nova, rapaziada, que eu comprei ontem. Rolamento novo. Do eixo piloto. Certo? Aí, ó. Esse aqui é bom, esse daqui já é guarda-pó de borracha, que é fácil da gente tirar ela e engraxar, certo? Tem que engraxar, mesmo que tá nova, rapaziada, mas tem que engraxar. Você pode tirar esse guarda-pó aqui, que o rolamento tá quase seco. Tem só muito, rapaz, se tiver muito pouquinho de graxa aqui. Então por isso que não dura muito tempo. Sempre quando eu coloco o rolamento novo, eu tiro o guarda-pó e engraxo, certo? Aí dura muito tempo. O pessoal já faz para não aguentar, né? Entendendo? Então você tirando o guarda-pózinho, engraxando com a graxa boa, é para muito tempo, rapaziada. Aí o retentor novo tá aqui também, certo? Agora nós vamos trocar ela. Vamos pôr ela lá. Peguei um silicone também para nós pôr. Da HS. E já lavei, rapaziada. Tá lavadinho, certo? Agora vamos colocar o retentor ali. E já dá pra nós já colocar o câmbio pra dentro aí. Positivo. O câmbio tá aí. E é isso aí, rapaziada. Diferencial. Nós estamos aí estudando aí. Um jeito de oito nós vamos. De um jeito de outro nós vamos conseguir trocar ele aí com fé em Deus aí. Apanhar o mais moderno aí, rapaziada. Fé em Deus aí, Nossa Senhorinha. Há de abençoar. Positivo? Então, vamos que vamos aí. É, rapaziada, já apoiei o retentor. Agora vamos passar uma colinha aqui em volta, né? Evitar possível vazamento depois aí. Certo? E rapaziada, agora tá olhando aqui, ó. Descobri por que que tava pegando esse retentor aqui, ó. O que que era?
Voltando, rapaziada, voltando ao nosso assunto aqui, ó. Esse retentor tava pegando aqui, ó. Tava pegando aqui, ó. Certo? Nessa borda aqui, ó. Tava olhando lá, essa borda aí, ela entra lá por dentro daquele corte lá, certo? Ó, vamos medir aqui, ó. Agora nós vamos lá pra vocês verem. Eu tinha deixado rente aquele negócio lá, né? Rente o retentor rente com esse daqui, ó. Tinha deixado ele rente. Mas daí eu fui ver, rapaz, certo? Fui ver agora um lugar certo onde tava pegando. Aí era aí, ó. Aí agora eu deixei, rapaziada. Com a distância, vamos deixar mais um pouquinho ainda. Vou deixar mais um pouquinho ainda. Vou deixar com a distância aí, ó. Pra não tá pegando de novo o retentor, certo? Vou empurrar ele um pouquinho mais pra dentro. Pra deixar com essa distância aqui pra não pegar o volante no retentor aí, certo, rapaziada? Então é isso aí, rapaziada. Como eu expliquei pra vocês, né? Já colocamos, empurramos mais o retentor pra dentro. Pra aquele anel não catar o retentor aí, né? Não acabar rasgando aí. Positivo? Agora, nós vamos apanhar o volante e a embreagem. Rapaziada, vou mostrar pra vocês o rolamento, ó. Esse daqui é o rolamento novo que eu comprei, certo? Vou mostrar pra vocês como é que ele vem com pouca graxa dentro aí, ó. Então, antes de vocês colocar, tira esse guarda-pózinho aqui, cuidado. E bota uma graxa boa aí. Tampa de novo o guarda-pó. Aí você ponha no lugar onde você vai ser feito o serviço aí, certo? Geralmente vem com rolamento quase seco, rapaziada. Vou mostrar pra vocês agora. Aí, rapaziada, tirei o guarda-pózinha, certo? Você usa uma espátulazinha, você levanta aqui que ela sai. É, você pode ver que... Não sei se é uma graxa boa, tá aparentemente uma vaselina, né? E a vaselina, ela... Rapidinho ela vai embora, né? Então vamos pôr uma graxa boa aí, uma Marfac, pra durar bastante tempo aí. Curtiu, rapaziada? Certo, rapaziada. Botei a graxa aqui, ó. Agora vamos colocar o guarda-pózinho e fechar ela. Pronto, rapaziada. Vou tirar esse excesso de graxa aqui. Né? E tá aí, ó. Ó, tem rolamento pra bastante tempo aí, ó. Positivo? É, rapaziada. Outro BOzinho. Outro BOzinho. Eu ia apanhar um volante, né? Já apanhei o rolamento aí, ó. Ia apanhar o volante, mas... Olha só como é que tá esse parafuso, rapaziada. Um maior que o outro. Mas o problema não é só isso, não. Vou mostrar pra vocês o problema. Certo? Na verdade, o tamanho tem que ser esse daqui, ó. O exato, pra ser todos desse tamanho, né? Mas vocês podem ver aqui, ó. Quando o parafuso tá ruim, começa a afinar aqui, ó. Aí já tá pra quebrar, rapaziada, ó. Quando começa a afinar aqui, ó, já tá pra torar já o parafuso. Esse tá... Você sente mais, rapaziada, na hora que você passar o dedo assim, ó. Você vai sentir que aqui tá mais fino e aqui tá mais grosso. Ó, esses dois tá ruim. Esse aqui já tá começando a ficar ruim. Certo? Esse também tá ruim. Então, rapaziada, pode ver que tá praticamente metade ruim. Vamos ter que correr atrás de comprar esses parafusos aí, rapaziada. Pura bucha. Bora lá e nós já pega a junta da tubagem, certo? Tô precisando colocar a junta da tubagem aqui, ó. Tá sem, rapaziada. Então vamos lá já. Já faz uma viagem só. Junta e parafuso. Positivo. Do resto tá ok aí já pra nós encaixar o volante, embreagem.
Certo? Agora vamos correr atrás dos parafusos aí. Aí, rapaziada, acabei tendo que ir lá comprar os parafusos novos aí do volante, certo? E acabei comprando também o do plator disco, que não tá também muito legal. Já tá bem meio, ó. Certo? Então já vamos aproveitar, né? E trocar certinho pra ficar em paz. Pra não deixar duvidoso. Positivo, rapaziada? Essas coisas aí que fica difícil pra gente tá mexendo depois. Vamos deixar certo, né? Mais fácil gastar R$50 aí nesses parafusos do que você gastar R$500 depois pra arrancar esse câmbio numa estrada, em algum lugar ruim aí, difícil, né? Pra poder trocar um parafuso. E acabava tendo, ainda aconteceu pior, de quebrar outras coisas aí além só do parafuso. Né não, rapaziada? E é isso aí. Bora continuar a saga aí, né? Saga do Jack. É, rapaziada, como vocês viram aí, o volantão tá colocado, certo? Vou passar uma gasolina, um tiner pra tirar essa graxa, esse óleo. E vamos botar a embreagem agora aí, positiva. Esse coxinho aqui, rapaziada, preciso trocar ele porque o meu tava ruim, né? Aí eu tinha um aqui, mas era diferente, rapaziada, ó. É diferente desse. Tá... aparentemente dá pra parecer que esse daqui ficou mais alto que esse, ó. Depois preciso ver isso aí. Curtiu? E vamos que vamos. Chique, rapaziada. Passamos já uma lixa aí. Curtiva. O platorzão também tá lá. Vamos dar uma olhada aqui. Passar uma lixa nele também, certo? Agora nós vamos ponhar ele. Positiva? Vamos ver se nós termina hoje, pelo menos na parte de embreagem aí, pra amanhã nós botar o câmbio. O platorzão tá aí e vamos que vamos. De novo aqui, ó. De novo na tranjaca aqui, mano. É uma roelinha aqui, né? Achei, é, roelinha. Achou? Isolou o astiguete. O caminhãozinho branco aí eu tenho que dar uma tacada aí. O caminhãozinho que ficou adulterado aí. Adulterado? Ficou uma marcha, não, ver se lembra. Ganhou uma marcha. Ganhou umas quatro, né? Meu Deus. Vamos ver se ele é o bicho. No vermelho ou no branco agora? Não, será? Não, o branco cata. Esquece, povo. Branco esquece. O negócio é o vermelho agora. É, o vermelho. Eu isolei o B.O. lá, ver se ficou bom. Agora é cor de taca. Aqui, ó. Tampa o buraquinho lá, ó.